Agosto, the 31 first, é o dia que a Nações Unidas escolheu para a gente celebrar e comemorar a nossa descendência, a nossa linhagem, a nossa ancestralidade africana. Pois é, eu aproveito para te ensinar uma palavra que resume esses conceitos de ancestralidade, linhagem, do nosso, dos nossos antepassados e a palavra é de descend, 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 descend. E aí muita gente me pergunta se a palavra ancestralidade descend não é homófona, ou seja, tem a mesma pronúncia que a palavra decente. E a resposta é não. São palavras que têm a pronúncia diferente. É por isso que é importante você aprender a diferença do e longo e para o relaxado. É. Já que a palavra decente se pronuncia decent, decent. Olha só a diferença, então. Ancestralidade descent com i curto, d d d descent, de, enquanto que decente decent, decent.